O meu nome é Alexandre Camacho. Sou fascinado pelo lugar onde vivo e que me viu nascer, a Ilha da Madeira. Trabalho na área da tecnologia, mas o rally e a velocidade são as minhas verdadeiras paixões. E a ponta aérea Funchal-Lisboa da TAP tem a rapidez e a facilidade que procuro na vida e sempre que viajo em trabalho. Com vários voos diários e check-in disponível até 45 minutos antes da partida, estou em Lisboa em apenas 2 horas, com a simpatia, o conforto e a segurança de sempre. Sendo cliente Miles & Go, ainda acumulo milhas extra sempre que voo. Se as minhas reuniões se atrasarem ou acabarem mais cedo, posso alterar o meu voo no próprio dia e sem qualquer custo. Beneficiar do Fast Track em Lisboa e regressar à Madeira em tempo recorde. Sempre ao melhor preço. Em tempo recorde, como no Rally.